Mínima de 26 graus e máxima de 33 graus são as temperaturas para esta terça-feira. Gente, olha só, no início da manhã já tivemos chuvas por aqui e o tempo continua assim durante o dia todo, viu? O sol aparece com algumas nuvens, mas pode cair água a qualquer hora. Vamos dar um pulinho lá fora para saber como que foi feito as imagens do tempo de hoje pelo nosso cinegra Max Silva. Olha aí, olha, quem tá acompanhando a gente pelas nossas redes sociais, né? Também pela TV, canal 13.1, pode ver, tempo nublado, parcialmente nublado, né? O sol aparece, se esconde, a chuva vem para Três Lagoas, passa, e aí é aquele intervalo onde as pessoas saem, né? Aproveita para fazer alguma coisa na rua para não pegar a chuvinha. Mas olha, o tempo fica assim durante o dia todo, né? As temperaturas caíram não só aqui em Três Lagoas, né? Mas nas principais cidades da Costa Leste. Dos 39 graus que a gente estava aí alguns dias atrás, agora com chuva, né? Hoje nós temos calor e o clima continua abafado, mas a máxima não passa dos 33 graus. Vamos acompanhar aqui então no nosso painel como que fica as temperaturas para amanhã, quarta-feira. Três Lagoas, maior parte do dia nublada, mínima de 24 graus, máxima de 30 graus. Já um pouco mais fresco do que hoje, né? Mas tem previsão de chuva a qualquer hora, tá? Brasilândia, tudo igual, mínima de 24, máxima de 30 graus. Água Clara, mínima de 24, máxima de 33. Lá chove na maior parte do dia. Em Aparecida do Taboado, vamos saber como fica por lá. Olha só, chuva também, mínima de 23 e máxima de 32. Paranaíba, mínima de 24 e máxima de 33. E Inocência, mínima de 22 e máxima de 28 graus.